la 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 Beleza, aqui é Thiago na área. Aqui, ó. Olha o que a gente trouxe. Valeu, rapaz. Voltamos aqui pro mundo dos Vikings pós-morte. É, voltamos porque eu já fui várias vezes em outros tipos de jogo. Então a gente tá meio que indo e vindo de várias maneiras. Mas enfim, estou aqui com o meu primo, o Brunão. Brunão aqui que também tem um canal muito foda. Tô trazendo alguns jogos. O canal chama Camargo Strike. Vou deixar o link aqui na descrição caso você queira desfrutar de jogos mais místicos, mais terror, assim, sabe? Como é que é, né? Tem gente que gosta dessas coisas, tudo maluquice, sei lá. Mas enfim, estamos aqui com o meu primão. Fala alguma coisa aí, primo, como é que tá? Ô, Thiago, vou ter que dar uma notícia. Por quê, velho? A porcaria do OBS fechou na hora que você tava comentando sua entrada. É isso aí. Tem que gravar de novo. Complicou. O OBS do menino fechou. A gente tá tipo, como tá no início, né? Com as coisas acontecem assim, sabe? É tudo improviso, é mais natural, mais legal. Eu não sei. Não deixe de dar o like, compartilhar, comentar e visita o canal do meu primo lá, gente. Camargo Strike. Vai pôr esse trem não, né, fi? Claro que eu vou. Miserável. Falou, gente. Até daqui a pouco. Só dar um cortezinho. Vamos lá, tchau. Vamos aqui entrar no servidor. Vamos iniciar o jogo. O personagem já está criado. Ele chama Dragna. É um homem de 38 anos. Morreu engasgado com pernil de porco. Não morreu na guerra. Então, foi amaldiçoado. E veio parar aqui. Putz, grilo, morrer pernil de porco. Foi, velho. É sorte. É muito azar, né? Sorte não. Eu queria ter morrido na guerra, mas na batalha, mas como punição. Como punição. Ele acabou indo parar aqui. Deixa eu ver aqui. Amigos, comunidade. 3 horas depois. E aí, galera? Bom, depois de muito penar, consegui. Tá dando uma história aqui. Depois de muito penar e descobrir como é que adentra no jogo, né? A gente não. Quer dizer, eu não sei de nada, eu já fui de cara a tapa. Aí, mas pelo menos conseguimos. Demorou um pouquinho, mas conseguimos. Isso aí é aquela história, né? Do Odin falando umas coisas aí que eu, se vocês quiserem, vocês pausem ali. Estamos aqui adentrando no mundo do nosso amigo, do nosso meu primo aqui, Bruno Camargo. Do Brunel. Vamos, deixa eu ver. Tô olhando os itens aqui pra poder fazer as armas já de uma vez, pra você começar. Demorou, porque eu já vou começar pela nada. Aqui, cuidado com os sapos doidos aqui, eles batem. Vixe, sapo? Caraca, eu tô errado. Aparentemente eu tô voando aqui, é um bicho. É um corvo, esse corvo vai te ajudar. É o corvo de Odin, né? É. Olha, armadura dourada. Eu tô entrando, vou pegar as madeiras aqui pra você, na chuva que você faz, né? Você nossa! Na chuva pegar item pra você, velho. Uai, eu tô voando na altura, batendo a água no rosto aqui, bicho. Eu já vou chegar gripado lá. Salve, guerreiro! Salve, ave! Deixa eu ver. O que você quer? Eu sou Uji, fui enviado para guiar nossas jornadas. No monumento pela megalítica ao seu redor são. Que é isso? Eu tô lendo aqui, porra! Eu te avisei, caramba! Carai! Tô começando com o corpo do Odin, que sou arrombado! Toma! Toma, agora todos os animais estão me batendo! Toma, rapaz! Cacete! Sai fora, porco! Sai, morrendo, porco. É isso? Eita! Ó! Vai morrer! Porra! Sai, porco, desgrita! É isso, porco! O porco tá revoltado!
Mata eles, porco é importante. Carne, carne é vida. Tô dando um olé aqui, ó. Né? E quem? Tô indo aí. Ah, agora? Tô indo... Eu tô indo aí onde você tá. Toma, seu otário. Gostou? Gostou? Carne crua. Cadê? Ó, tô conversando com o corvo aqui. Os caras vêm aqui e me atrapalham. Ah, primeira presa. Tá, beleza. Já andei isso tudo? Tá bom. Mouse 2. Ah, mouse 2 que vai. Sai fora. Sai. Sai fora. Sai, pato. Sei lá que porra é essa. Ah, eu tenho 3 de vida, miserável. Já vai morrer já? Uai, eu tô conversando, eu fui atacado pelas costas. Injusto. Ah, lá o lagarto. Vem, não aí. Me pega, né, otário? Não me pega, né? Velho, vou demorar um pouquinho. Apareceu um bichinho aqui que eu tenho que matar. Não, não, corre não, viado. Aqui. Aí fodeu. Corre. Sobe na pedra. Inventário, deve ser o I, não é? Ah, tem um bloquear aqui, velho. Nossa, não fala nada não. Acabei de fazer só merda aqui agora. Errei, foi tudo. Acabei de perder o bicho que tava. Vou caçando. Descer a tochada nesse bicho. Então guarda a tocha. O que, que eu vou fazer aqui? Qual que é o inventário? Nossa, quase acertei. E? Aqui é praga. Ah, não consegue, né, José? Consegue, né? Você é grande, José. Tô indo aí pra aí já, tá? Jamais me pegará com vida. Pera aí, pô. Matei. A mecânica desse jogo, ela é incrível, velho. Por exemplo, você tem que compensar a mira da flecha para você poder acertar o alvo certo, senão a flecha vai pro chão, aí a sua caça percebe e foge de você. Que isso, velho? É tão realista assim? Sim, você tem que compensar a mira. Ué, é bom saber. Bom saber, né? Que, né? Então não é aquelas miras que o bicho tá lá a 300 metros de distância, atira e vai reto, não. Não, não, não. Esse aqui é tradicional, é real. Ué, bom demais. Bom saber. Tô indo até você. Tô chegando aí. Você tá... Olha, tem um viado aí. É... Não sei não. Tem uns bichos aqui, bicho. Não corre não, fica quieto aí. Eu tô parado. Bicho aí que tem. Eu tô em cima de uma pedra aqui. É muita humilhação. Tem um cerro. 3 porcos. Que isso, velho? Você vai me matar, porra? Ah, não, é o vento. Você quer a flecha passando aqui, gente. Um raio de vento. Ah, o C ali, ó. Cadê o C? Tô em cima da pedra. Oi. Cadê? Ah, o bicho foi embora. Resolveu ir embora, então. Aqui, eu vou jogar pra você comida. Ai. Oi. Olha só, Zé Costinha. Cuidado aí, vai bater você. Ai, filho da égua. Renasce aí. É um Zé Costinha. Pega seus itens aí. Eu não sei nem... O quê? Uma tocha. Marca aí, vou te mandar, ó. Buscar o corpo. Sem dreno de abelha. Nossa, já recebi depois. Pega aí. Pega aí. Ué, eu já passo por cima e já pego. É... O que mais eu vou jogar pra você? Então aí, ó. Você fazer alguma coisa. Eita, ó, ó, ó. Como é que eu construo? É... Tablet. Ó, oh, tablet. Tablet? Não tem tablet nessa época, não? Eu sei. Nem eu, a palavra nem é tablet, é tab. Que burro, dá zero pra ele.
caralho, isso. Ué, esse corvo tá de sacanagem comigo. Tá correndo? Esquece a parte de habilidade e tal. Não, beleza. Tranquilo. Aí, reaflechado. Toma! Vem aqui! Lembra de mim? Lembra de mim? Vem cá! Ele lembra! Troféu? Já peguei o troféu já. Tá maluco? Conversar com o corvo. A maioria dos itens, blá blá blá. Isso foi no meio dos olhos. Ler. Nossa, tá tudo em runas. Obrigado. Como é que eu faço pra adicionar você mesmo? Veste a roupa, senhor. Eu tenho roupa? Tem. É um tipo um papel aí que você tem. Um papel? Putz. Então, você quer boas-vindas? Ah, com direito. Olha. Ah, olha. É sofrer dano jogador? Dano ativado, não. Não, desativa o dano. Porrete. Aqui, olha, tomar cuidado quando estiver derrubando árvore, tá? Porque... você pode... a árvore pode cair em cima de você e você morrer. Que isso? É, fi. Uai, então bora. Pra onde vamos? Marca aí, tô tentando adicionar você. Pega, pega essas pedras aqui no rio. Pedra no rio. Vamos catar pedra no rio. Pega esses círculos aqui, olha. Isso aqui é pra fazer itens de armas, golpes da lança pra você. Catar tudo. Nosso amigo Amarga aqui é o líder. Ele chegou primeiro a esse lugar e tal. Vamos respeitar. Cadê? Aparentemente dá pra fazer alguma coisa aqui, deixa eu ver. Aqui. Porrete. Eu vou te mandar a comida aqui. Martelo. Ah. Alimento. Quê? Como? Esse negócio de mandar comida ficou ruim. Pega aí, porque seria te ajudar a alimentar. E aumentar seu sangue. Marca, fica quieto. O que aconteceu? Peraí, tem que matar dois bichos ali. É bicho de missão. Eita, porra. Vou ficar escondido. Atrás de você! Cuidado! Errei. Também sou Zé Costinha, lembra de mim, seu safado? Vamos lá. Eu errei o bicho, só. O vento com a compensação regaçou eu. Tá atirando contra o viado ali. Aí me rebentou. Eu tenho que adicionar você no. Como se fosse no clã. Eu não tô sabendo o que eu perto aqui pra te adicionar. É, tá. Ué. Ó. Tem que fazer um escudo pra você também. Deixa eu ver aqui. O que eu já puedo fazer? Ó, dá pra fazer uma porreta? Não, tem que ter mais pedra. Porrete, martelo de pedra. Não sei o que é isso. Ah, pular. Habilidades, ah. Habilidades. Covinho. Beleza. Isso aqui é o que? Rabo e pescoço grelhado. Abre a tocha aqui, senhor. Tá ficando escuro. Me segue aí. Vamos lá pra base lá. Vamos pra base. A gente... deixa eu olhar aqui o mapa. É, pra aqui. Vamos lá. Agora tá lugar certo. Vamos embora. Vai acompanhar correndo? Nossa, um viado aqui. Eita porra. Vou apagar a luz. Ah, pega! Ao cego.
Nossa, quase que eu te ataco aqui pensando que você era bicho. Ué, eu sou tão feio, mas nem tanto. É que você tava andando surtidamente aqui. Vamos correr. Depois tá. A gente caça. Vamos lá pra base lá. Aí. Eu vou lá descobrir como é que adiciona você. A missão pra gente enfrentar um dos deuses aqui é matar esses bichos aqui pra colher os... É o sacrifício? É, pra colher a cabeça dele, pra fazer o sacrifício, pra poder me invocar. Caraca! Caralho, cuzão! Uou, chegamos na base. Você aqui está com frio. Eita, pega. Pode entrar, vamos entrar aí. Arde, licença. Ó, o corvo aqui, salve guerreiro. Obrigado. Cozinhar. Cozinha aí, pega o que você puder. É. Só que eu vou te mandar carne, que eu tenho muita carne. Pra mim vai ser necessário. Aí, agora, ó, aqui, coloquei ó. Duas carnes. Pega aqui, ó. Onde? Ali, ó, perto do portão. Opa! Pega aí. Pegou? Peguei. Já veio direto pra mim. Isso vai que lá na carne lá, porque a carne queima. Se a carne queimar, vira carvão. Cozinhar, bancada. Aqui só tá pra apertar pra cozinhar. É, mas fica aí atento, que vai terminar logo logo. Isso aí, ó. Aqui, comer uma carninha, recuperar a vida. Olha, dá pra ver o combustível. Vou te mandar um item e você vai precisar pra construir alguma coisa. Novo material, carvão. Você queimou a comida. Ué! Como é que eu sei que ela tá? Ela faz o barulho tipo. Assim. Aí. Olha só! Que explicação, hein? Ela faz o barulho. Aí, ó, pega aí, ó, o martelo pra você aí, ó. Opa! Noite! Martelinho! Tá, aqui tá os craft pra fazer tocha. Eu preciso de pedra pra fazer martelo de pedra, porrete, martelo, mas pegar o martelo. Aí que eu tenho que descobrir como é que eu chamo você pro clã. Porra, minha vida tá aumentando. Sepo. O sepo é pra poder evoluir, tá? Já fica como dica. É pra evoluir a sua bancada. Você não construiu o sepo, você não consegue evoluir para o nível 2 da bancada. Porque aí você melhora os itens. E pra mim construir a primeira bancada? É. No martelo, você vai apertar normalmente. Você tem que colocar o martelo. Mas cuidado pra você não quebrar as coisas aí. Botão direito do mouse. Aí você vai em produção. Ah, eu seleciono o martelo e o botão direito do mouse. Eu fiz 10 madeira. Ah, select. Eu te chamando você pro grupo, tipo como grupo, você não vai precisar criar nada não, porque já tá tudo criado aí já. Ah, então a gente só melhora. É só isso que eu tô tentando descobrir como é que eu faço isso. Então, um lésito. Ó, o corvo tá me falando aqui, né? Passar a noite na cama, tal, pá. Ah, vou cortar madeira lá atrás. Vai que só abre e cai no muro. Cuidado pra não cair em cima do cesto, senão você vai morrer. Eita. Pedra, tá solta mesmo. Cortando madeira. Dádiva dos ninjas. Toma. Toma. Ué, essa árvore é bem resistente. Pô, a branca cai fora.
Madeira melhorada, cortando madeira 4. A branca não cai, não? Não, não precisa de materiais mais qualificados. Não era a branca mesmo que eu tava batendo. Vou cortar essa árvore grandona aqui, ó. Muito duro. Muito duro. Ah, estou com frio. Pensei que a tocha ia me ajudar, mas não ajudou, foi nada. Ajuda nada. É a fogueira que esquenta. Você... Bora sair pra caçar? Vamos procurar aqueles cervos lá. E... tipo assim, quando encontrar o cervo, aperta o control pra poder ficar surdindo. Ah, tá. Pra ele não ouvir a gente, pra mim abater ele na flecha. Entendi. A gente precisa de... quantas cabeças aqui tem? Acho que umas 20 cabeças aqui tem. Já tem, acho que eu tenho umas 10 já. Cabeça de quem? De qual bicho que você precisa? Eu preciso de cervo. Ah, eu tenho uma de javali, eu tenho uma. Javali também, mais pra frente vai precisar. Mas o javali ele é mais forte. Não compensa. Caçamba, peguei o botão errado aí do mouse. A gente tá contra o vento, hein? Eles vão acabar sentindo a gente. Vai. É, aqui tem a mecânica lá, tudo real. Achei. Bem na frente. Ah, tá, Vitor. Deixa eu aproximar o máximo aqui. Eu tenho que compensar com a mira. Tem o vento. Olha lá. A sobrevivência depende do seu arco, hein? Ó, tem um lá no centro lá também, ó. Calma, calma, deixa ele correr. Tem um outro lá no centro das pedras. Você viu, velho? O vento me regaça, senhor. Vou ficar quietinho. Daqui eu acho que tem uma visão melhor. Bosta! Matei. Aqui, ó. Chega onde eu tô. Aqui. E mira no meio lado, no meio do centro ali, ó. Olha lá. Eu vi. Tá olhando pra nós. Mal ele sabe. Nossa! Oh, passou raspando o bumbum. Vamos esperar que vai parar. Eu vou ficar olhando em volta aqui. Talvez eu tenha nenhum predador. Não, o predador só tem ali pra mais pra frente quando a gente entrar na área negra. Aí tem os lobos. Aí eu falo daqueles sapos malditos. Oh, velho do céu, o vento me regaça. Eu acho que do lado esquerdo o senhor tá parado. Do lado esquerdo o senhor parou lá, tá comendo. Ah, bem no estômago. Tá aqui do lado. Aqui, ó. Seu lado esquerdo, atrás de você. Tá na minha frente. Tá parado. Achei uma casa. Sério? Sério? Venha pela encosta aí. Vamos saqueá-la! E é mesmo, velho? Nu, velho, que doideira! Pô. Esse lugar que tem bicho aqui perto. Aqui, quando você vai saquear, vou lá caçar, beleza? Beleza, mas a melhor parte é saquear, rapaz. Quem é esse que não saqueia? Tudo errado, cagão, sem exceção. Tem uma bancada aqui. Tem como levar ela pra casa? Sério que tem uma bancada aí? Tem. Olha, como é que eu não achei isso? Se eu tivesse fechada. Já tinha me agilizado a minha vida um tempo, um tantão. Porrete. Ó, dá pra fazer uma enxada, ferramenta de fazendeiro pra lavrar a terra. Faca, sílex. Pode fazer a faca Silix, isso aí tem é muito um machado Silix também. Caramba, deixa eu ir aí. Pra produzir a faca. Olha, faquinha produzida. Quem mais? Acabou. Não, meu, lugar top, hein? Eu não achei esse lugar antes, eu tinha reparado ele todinho.
Ah não, isso tudo tem. Mas bom que deu pra consertar. Aqui na frente tem mais coisa. Tem umas construções. Ó, tem cervo próximo. Deixa eu ver aqui em cima. Tem pedra aqui, ó. Pega aí, ó. Aí vamos dormir, a gente vai para a área escura agora, beleza? No mapa. Beleza. Produção. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Tem bancada. Nossa senhora, o bicho tá me dando um rolé. Tá correndo atrás, ele tá lá. Agora o trem. Agora não, mas o bicho falou. Oh, um tapinha nele, ele morre. Não tá entendendo. É, agora é por honra. Isso mesmo. O rei tá melhorando. É, pronto, filho da mãe. Falei que era questão de honra. Ele conseguiu. Consegui, matei a praga. Como é? Caralho, o maluco é brabo. Ah, também gastei munição pra caralho. Deixa eu ver, ó, o centro você da tá casa. Eu tô. O centro da casa vai ser onde fica a fogueira. Tá fazendo uma casa? É, vou ver se eu consigo fazer uma estilo Vic. Eu acho que vou fazer lá embaixo, velho. Aqui tá muito nivelado. Vela, né? Cadê? 6. Vamos ver. Colocar. Como é que põe pra cima? Ah, tá. Ah, esse aqui é pra cima. Pera aí. Aqui. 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 Casa lá, guardar as coisas. E aí, o que você achou do jogo? Oh, o jogo é da hora, velho. Sem, poxa. Ele tem uma mecânica bem diferente. Com certeza, a mecânica dele é. Me lembra o Conan Exile. Não. Eu acho que Conan peca um pouco, apesar de Conan ser muito top. Ah. E peca um pouco na realidade. Logo, você vai derrubar árvore. É, o Conan já é mais. É, apesar que o Conan é doido, velho. Eu jogo ele. Quanto tempo já de jogo do Conan? Ai. Já tem uma. Não sei, velho. Tem que olhar, não. Entre o Valer e o Conan, qual você prefere? Os dois. É, pra dar pelo menos dar aquela fugida assim, né? De dar a mesma coisa, né? É. Tá certo. Eu já joguei o Conan assim há algum tempo, mas. Confesso que não é uma coisa que me prendeu, não. Uma coisa tipo, ah. É como foi. No início até que tava de boa. O início. Mas eu posso te falar que melhorou muito, tá? Depois o Conan ainda melhorou muito em vista de antes. Teve muita atualização. As atualizações salvaram então alguma coisa, né? É. Eu lembro que na época que eu jogava, tinha um servidor lá que eu frequentava até que era de boa. Tinha um, dois carinha chato lá que ficava tomando conta do lugar, né, mano? Normal. Nossa, tá faltando. Três desse couro. Esse couro aqui. Fragmento de couro para poder fazer seu arco. Trabalhando no frio. Olha lá. Vou pegar a madeira aqui. Ó, o terreno tá ficando quase plano. Vou
fase. Dá uma perspectiva aqui. Tem uma pedra que insiste em não desaparecer. Normal. Quando amanhecer... Vixe, quase que eu morri. Olha. A madeira. Vai parar de rolar, não? Tô. A única coisa que eu achei que poderia ter melhorado nesse jogo... É a... Quando você tá craftando os itens... Ele poder. Você não precisa ficar apertando toda hora o mouse pra poder bater, pra poder craftar. Tipo. Uma vez só é suficiente. Aí você apertar e segurar, ele ir batendo até terminar. Entendi. É, faz sentido. É. Olhando assim. Aquela coisa! Não, né? É, são de pequenos detalhes. Mano, eu aqui na minha. Picareta. Eu aqui na minha. E me parece um cervo aqui. Ele está pedindo pra morrer. É, vou ter que consertar a picareta. E eu errei a flecha, então preciso voltar a destruir a madeira. Como é que conserta? É, tem um do lado, tem tipo um martelinho. Mas na bancada? Ah, na tá. Na bancada. Fragou? Tem um martelinho. O que eu faço? Você pode apertar em cima dele várias vezes que vai consertar todos os seus itens. Ah, entendi. E o que que ele usa? A madeira, né? Não, não usa nada. Nada? É. Ufa, menos mal. O terreno tá até interessante. Não vou falar que tá aquela coisa. O terreno ficou interessante aqui. Sobreviver. Dá. Tá bom. Deixa eu ver. Só esse morrinho miserento que não quer baixar nem a pau. Ah, não. Tem lugares que não dá, não, só. Tem que ter tipo uma pá. Olha lá, velho. A árvore vai lá e me fica pendurado. Ué, eu consegui baixar um teco. Ó. O que eu ficar fazendo isso em volta dá mesmo? Uma pá? Vou ter que aprender a fazer uma pá, então. Isso é mais pra frente. Nem eu tenho ainda. Ah, deu uma baixadinha. A saga de baixar um monte. Mandei uma mensagem aí. Deixa eu ver. Só. Tranquilo. É, galera. Eu vou fazer esse aqui em off depois. Baixar esse trem. Construir algumas coisinhas. Que ficar só na construção fica meio chato, né? Aí da próxima vez, quem sabe. Bem provável, eu espero. Nós estamos já armados e preparados para sair para a área escura. Hein, Bruno? O que você acha? Com certeza, com certeza. Eu vou te ajudar a mexer também na construção. Colhendo itens e a gente vai estar fazendo isso em off para não ficar aquela coisa monótona, cansativo para o pessoal também, né? Claro. Qualquer coisa, a gente faz um especial aí para nós, só offline, representando sua casa, e depois a gente já chega e mostra como ficou. Porque senão fica muito. Então é isso, galera. Vamos encerrar por aqui. Até a próxima. Beijo na bunda. Até segunda. Algumas considerações aí, Bruno? Eu agradeço aí a presença sua.
Pessoal, vou entrar aí no canal do Thiago. Ele faz muitos jogos de tiro. O foco dele é mais jogos de tiro, mas também esse tipo de jogo que a gente tá jogando aqui. É isso aí, galera. Aproveita também entra no canal do Brunão, Camargo Strike. Já tá no nome do personagem ali. Não tem como confundir. E é nóis. Valeu. Pessoal, agradeço a sua companhia aí. Até mais. Tenha um bom final de semana aí. Até a próxima. Bom jogo. É nóis.